Roberto, puxa um ponteado aí que eu vou dizer aqui uns versos do Capitão Furtado. Fim do mundo. Tempestade magnética. Isso é ideia escalafobética de gente analfabética. Esse estar de sábio já não tem o que inventar. Imagina ter a coragem de dizer tamanha bobagem pros próprios jornais. O mundo vai acabar. Não, vai acabar, mas custa. O sábio só sabe dar palpite. Já não bastava dizer que a gente é filho de macaco, agora quer que a gente acredite que o mundo é uma bomba dinamite que vai estourar e voar tudo em cavaco. Esse estar de sábio até parece que teve meningite. Onde já se viu andar dizendo semelhante isso? Então é pra isso que eles vão pra escola? Hein? Eles deviam ir pro hospício. Lá é que é lugar de quem sofre da cachola. Ora bola. Então isso é coisa que se diga? Fim do mundo. É. O que vale é que nós que somos gente inteligente, escuta isso e nem não liga. O sábio é que vá comer formiga. Mas o que mais me admira, é eles pensar que a gente é caipira pra acreditar nessas mentiras. Ah, outra besteira, outra grande besteira, quer ver? Dizer que o mundo ia dar uma cambalhota e a gente ia ficar com as pernas pra riba plantando bananeira. Ah, se o mundo desse mesmo um vira cambota, eu só queria ver o apuro das veiotas. Bom, mas deixemos as veiotas de lado e vamos falar de novo do caos tão falado. Olha, minha gente, siga o meu conselho sem receio. Se quiser viver contente, conserve o seu sorriso permanente. Coragem, não ligue para essas bobagens. Tudo a gente pode e deve ficar sossegada. Não vê como eu não ligo? É porque não tem perigo. O sábio só sabe é dar mancada. Fim do mundo. Que baixo! Quem é que não vê que não vai haver nada? Isso é pelo menos o que eu acho. Pois como é que pode haver se o homem lá em cima não assinou o despacho? Compadre, você sabe que eu te banzerão na vida da gente igualzinho a espingarda? Ué, compadre, eu também te pensando em trem, você sabe que é mesmo? É a mesma coisa, escuta pra você. Vamos lá. Analisando direito, nossa vida é uma piada. Só quem não tem bom humor não acha a vida engraçada. Por eu ter cabeça fria, não andar fazendo nada, eu fiz a comparação do homem com a espingarda. Dos 20 até os 30, nossa vida é muito boa. A espingarda anda armada e o atirador caçoa. Surtimento tá sobrando, muitas vezes atira à toa. É só triscar no gatilho que a língua de fogo voa. Dos 30 até os 40, podem prestar atenção. O atirador tem cuidado, arma é de estimação. Não atira em qualquer bicho, nem joga chumbo no chão.
só atira em caça boa, pra não perder munição. Dos 40 aos 60, a arma tem que ser tratada. Atira uma vez ou outra, se for bem lubrificada. Por cada tiro ela passa um tempão de pendurada. Dá um tiro e falha 10, a mola tá relaxada. Dos 60 em diante, só no causar rei pro mato. A arma não atira mais, e se atirar é boato. Espingarda enferrujada, só aponta pro sapato. Virou peça de museu, que esse mundo é mesmo ingrato. Depois dessa triste fase, só piora todo dia. A arma tem na parede só ferrugem marizeia. Quem deu tiro e mata onça já nem assusta a cutia. Nunca mais irá caçar lá no capão da forquilha. Já foi no morrer do dia, quando vi com alegria dois canarinhos gorjar. É. No sertão do Laranjinha eu vou contar pra vocês. Um caso verdadeiro, escuta o que eu vou dizer. O senhor Francisco Neves tinha muito bom viver, levou cachorrada e arma que podia lhe valer. E o sertão do Laranjinha, lá foi ele conhecer de tardezinha, pertinho de escurecer. Ver e o caçula correndo a chorar e a tremer. Ai mamãe, vamos embora, se nós não quiser morrer, que papai e meus irmãos. Ai mamãe, não posso crer. Tão na batalha de bugre, impossível de vencer. Mas a mãe desesperada não conseguiu se conter. Correu e pegou uma arma pra sua gente defender. Pegou uma carabina manobrando sem saber, mas parece que o destino veio pra lhe proteger. Cada tiro que ela dava fazia um bugre gemer. A bugrada tinha um chefe, ela pôde conhecer. No alto de uma peroba fazia os outros ferver. Ela puxou o gatilho, fumaça nem deixou ver, mas o bugrão despencou, desceu mesmo sem querer. O sinal que fez na terra não vai desaparecer. Visão do chefe morto, pôs os bugre pra correr. Francisco Neves ferido, tava atrás de um pé de pé. Ele junto com três filhos, pra não chegar a morrer, no sertão do Laranjinha, até costumam dizer. Só por milagre
milagre divino que podia acontecer.